Aquele pequeno furo na janela do avião não é um erro, é um item de segurança crucial. Estrutura da janela. As janelas do avião têm 3 camadas de vidro. Equalização de pressão. Quando o avião sobe, a pressão externa cai drasticamente. O orifício permite que a pressão entre a cabine e o painel externo da janela se equalize lentamente. Sem ele, o vidro externo poderia estourar durante o voo, prevenção de embaçamento.